dia, flores do dia. Vocês estão bem, amores? Aqui já é quarta-feira, quartou. Ai, gente, uma preguiça. Mas ontem eu dormi cedo, glória a Deus. Ontem eu dormi cedo, renovei as minhas energias essa noite. Dormi acho que era umas 11h30. Nossa, eu consegui fazer tudo rápido, sabe? Renderizar rápido, o computador respondeu rápido. Graças a Deus. E aí eu fui dormir, era umas 11h30 e acordei 8. É, acordei 8, cabulota, acordei cabulota. Não tô nem colocando relógio pra despertar mais. Falei, não, deixa acabar aí essas semanas e aí eu volto minha rotina. Porque eu gosto de acordar antes dele, né? Porque aí eu faço minhas coisas antes dele, meus exercícios, fico mais livre, né? Gente, eu tô impressionada com o cabelo, sério. Ó, tá sujo, tá? A última vez que eu lavei foi o dia que ela escovou. Então, tipo, tá sujo. E eu tô impressionada com essas pontas, tô conseguindo usar ele solto. A franja que já foi, né? Porque eu vou pra academia, eu vou lavar ele hoje à noite, porque eu tô sem secador. Eu preciso levar meu secador pra arrumar. Então, vou lavar hoje à noite pra fazer chapinha amanhã. Tô aqui no meu cafezão preto com canela. Tá maravilhoso. Bom, meu cafezão preto e seja muito bem-vinda, amiga. Se você não conhece o canal, aqui eu conto um pouquinho sobre o meu emagrecimento de mais de 40 quilos. Ah, não vou dar spoiler, porque já tem umas tem umas atualizações, mas eu não vou dar spoiler. Mas mais de 40 quilos e eu vou compartilhando aqui o meu diário da dieta. Estamos participando esse mês de maio de um reality da dieta. Então tem vídeos todos os dias no canal às 7 da noite. Então vem, amiga, fazer parte da nossa família que só cresce. E se você assiste todos os vídeos já é aqui da família, por favor, gente, se inscreva. Porque tem gente que assiste, eu mesmo assisto e nem se inscreve. Esquece. Ah! Já vamos aproveitar, amiga, que sempre o vídeo tá bom. Vamos concordar. Tá mexendo, né? Ai, vem cá louca. Mas deixa seu like, que isso ajuda muito a divulgar o canal. E compartilha se no final do vídeo você achar que faz sentido pra você. Se você gostou, se te ajudou em alguma coisa e pode ajudar aquela amiga, aquele amigo, você compartilha. Tá bom, meus amores? Bom, simbora e, né, vamos concluir. Seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. E bora pra mais um vídeo, mais um dia de Diário da Dieta. Bora, amiga. Bora começar o dia. Olha esse moto aqui, esse menininho. Gente, já é um passeio, né, gente? Pelos dias, fazer uma atividade, um cardio. Bora preparar o almoço. Tô grelhando a cebola no azeite. Em seguida, vou jogar o alho e vou jogar o meu espinafre todo picadinho. E deixo aí, gente, apurar bem até que ele fique al dente. Por último, eu jogo creme de leite, uma latinha de creme de leite pra virar um molho branco. E uma colherzinha de sobremesa de manteiga. Coloco e deixo dar uma boa reduzida aí nesse creme. E em outra panela eu vou fazer o frango, azeite, manteiga, e jogo o alho, a cebola primeiro, o alho depois. E depois o frango e deixo dar uma grelhadinha. Enquanto isso, volto para a panela lá do creme e joguei numa xícara com água, um pouquinho de maisena, e só para poder reduzir o creme, ficar bem cremoso. Olha que lindo que ficou. E por último, eu dei uma grelhadinha no frango e joguei salsinha. Em outra panela com alho e cebola também, amiga, porque eu uso muito alho e cebola aqui. Eu grelhei o brócolis que já tava cozidinho, tá? Tava bem cozidinho, só dei um sabor nele no sal. 16 horas de jejum. Gente, olha que prato mais maravilhoso. Fiz uma salada de alface com tomatinho cereja. Fiz um temperinho de iogurte, coloquei bem inventado, tá? Iogurte, mostarda, coloquei... foi salsinha e sal e alho. E ficou muito bom, gente, ficou muito bom. Ai, uma pitadinha de azeite, ficou bem gostoso. Aí aqui tem uma colher e meia de sopa de espinafre, creme de espinafre que eu fiz pra vocês e ficou divino. Aqui tem uma porção de mandioquinha, tá vendo? Eu fiz mandioquinha tipo chips. E aí como tem uma porção, eu acho que deve ter uma porção mesmo, deve ser meia mandioquinha mais ou menos, que eu cortei bem fininha, duas, e o Luca tá comendo quase tudo, então acho que tem meia aqui. E eu reduzi a quantidade de arroz, tem duas colheres de arroz e três de feijão. O que foi? Água?
Peraí, gente. E aí eu coloquei tudo de sopa, tá? 2 colheres de arroz de sopa. O arroz de ontem, aquele arroz super nutritivo que eu fiz branco. E aqui tem brócolis também. Coloquei uma porção de brócolis. Coloquei franguinho que eu fiz picadinho. E é isso. Ah, e tem farofinha aqui. Aquela farofinha que eu ensinei lá no Instagram, amiga. Da noite, fiz um saladão de rúcula com alface, coloquei 2 colheres de sopa da minha farofinha, na verdade 1 e meia, 2 colheres de sopa do meu creme de espinafre maravilhoso, e minha mãe fez um peixinho grelhado, e aí eu peguei um pedaço do peixinho grelhado. Ai, que delícia, gente, comidinha caseira. Agora sim, última da noite. Eu fiz... Olha, gente, que linda que ficou essa imagem, né? Mas eu fiz o abacaxi no micro-ondas, sabe? Esquentei um pouquinho. E salpiquei canela. Agora é minha última do dia. Bom, meus amores, encerrando mais um Diário da Dieta toda descabelada. Eu ia lavar hoje, amiga. Eu ia lavar hoje, mas vou lavar amanhã. Porque eu descobri que meu compromisso é sexta-feira. Gente, eu tô aqui guerreira com esse cabelo, hein? Meu compromisso é sexta, não é quinta. Ai, eu... Quero já ir com o cabelo bonitinho, amanhã eu vou na academia. Amiga, fica a dica, tá? Se você quiser ir na academia, pra você não faltar, não vá com o cabelo limpo. O dia que você lavou, escovou e tá lindo, maravilhoso, você fica triste de ir pra academia. Papar o quê? Você já papou? Papar. Tarde da noite. Acho que vou dar uma fruta pra ele. Bom, é isso, amor. Sabe o que eu ia falar pra vocês? Que eu vi que eu tô falando um pouco nesse vídeo e eu tô torcendo pra que ele ir, porque meus dois últimos episódios, tipo, por exemplo, o da minha comida, da minha janta e do meu lanche da noite, não tá indo o vídeo, eu não tô conseguindo editar, é como se o vídeo tivesse falhado. Estou torcendo pra que vá, tá? Então, oremos pra que, se você viu aí, porque deu certo, que eu dei um jeito. Vem aqui, amor. Vem. Você quer nana? Papá? Não tem papá aqui, ó. Não tem papá. Sabe o que eu ia falar pra vocês? Sobre constância. Não se preocupe com os números da balança, que eu já falei, já cansei de falar. E não se preocupe com o emagrecimento rápido. Continua fazendo. Mesmo que você não veja resultado, mesmo que esteja difícil, mesmo que você vai morrendo pros treinos, pra academia, pra sua caminhada, mesmo que você fale, ai, que saco, eu vou abrir mão hoje de, sei lá, porque eu já comi... Já fiz 3 refeições na semana, ou 2, eu vou abrir mão de comer mais alguma coisa, sendo que eu não tô nem tendo muito resultado. Continua, amiga, mesmo que você não veja resultado, continua. O emagrecimento é a constância, e cada dia eu tenho visto isso, tá? Eu tô falando isso pra vocês por causa da minha diástase. Eu já fiz 1 ano que eu faço o programa dela, desde julho do ano passado, e desde quando eu tomei uma posse, em dezembro, que eu ia fazer todos os dias, eu comecei a fazer todos os dias. Eu falho, geralmente, final de semana, tipo sábado e domingo, mas a dia de semana, segunda a sexta, estou lá firme e forte fazendo um exercício da barriga. E, gente, eu tenho visto cada vez a barriga melhor, sabe? Já não fica mais aquela empinação, não dá nem pra vocês verem.
mas não fica mais aquela bolinha que ficava antes, sabe? Tá cada vez mais pra dentro, cada vez meu umbigo mais bonitinho. Olha, tá parecendo até que eu tenho a barriga tentadinha na parte de cima. Tô longe de tá a pessoa ideal. Eu tô muito feliz com esse resultado e eu vi como que é a constância. O emagrecimento é a mesma coisa. Vai fazendo, você vê resultado, vai fazendo, fazendo, fazendo. Uma hora você vai se assustar quando você for comprar uma roupa e você vai ver que você perdeu dois números. Ou quando você vai experimentar aquela roupa que tava super justa e você vai provar e ela tá perfeita no corpo. Continua, amiga. Não desista de você em nenhum momento. Não desista. Eu com a banana na mão da criança. Não desista de você, tá? Tamo junto. Não é fácil. Não é só pra você. Pra nós aqui do outro lado também não é fácil. Mas a gente vai vencer em nome de Jesus. Bom, meus amores, obrigada por assistir o vídeo até aqui. Curta o vídeo se fez sentido pra vocês. Se vocês gostaram do vídeo, dá uma curtida. Hoje o vídeo tá curtinho. Eu não falei tanto, isso foi bom. Eu não falei muito. Quando eu não falo muito, o vídeo fica curtinho. Curta o vídeo se fazer sentido pra vocês. Comenta aqui nos comentários como que foi o seu dia, como foi a sua quarta-feira. Vocês estão mantendo foco? Foi treinar? Não foi? Comeu certinho? Não comeu? Vamos continuar essa interação aqui embaixo. E compartilha se você tem mais alguma amiga pra você incentivar. E ela também quer começar a fazer uma dieta e ainda não deu o primeiro passo. Compartilha com ela para ajudar a influenciá-la. Porque junto a gente sempre é mais forte, né? E eu vou deixar meu Instagram aqui, me segue lá nas redes sociais pra gente ficar bem juntinha, tá? Porque quando acabar o reality, amiga, o Instagram tá lá todos os dias. Então bora ficar juntinha no Instagram. Bom, meus amores, um beijo, beijo, beijo no coração de vocês. Até amanhã. Tchau, tchau.